Não me considero salvador de ninguém. Eu sempre fui da minha natureza fazer o bem. Só que por conta da corrupção, não pude inocentado, eu falhei. Caso encerrado, eu não aceito esse resultado. Então esperem um momento. Acabaram os argumentos. É hora do julgamento. Um momento. Moleque, me diz quem é você. Se bem que no momento eu ando tão desiludido com o sistema do mundo que eu nem quero saber. Eu tô fazendo coisas que eu antes julgava errado. Eu não vou te dar meus pontos, pois acho que tá mentindo. Mas já que quer tanto me enfrentar assim, então expansão de domínio. No tribunal, se será julgado. Caso final. Desacato então pera, venha confiscar. Excelência, sem mais perguntas pro caso. Então declaro o réu culpado. O réu Itadori Yuji é acusado de suspeita de cometer assassinatos em Shibuya. Usando as informações que foram dadas, foram várias segundo o que disseram as testemunhas. Mas por que você se declarou culpado se nas provas enxergou que você não matou tanta gente? Eu não vou mais lutar. Itadori é inocente. Provavelmente você já matou pessoas. Só contra a sua vontade e eu acredito nisso. Eu não tenho o direito de julgar ninguém, afinal também errei. Eu sei como o sentimento de ser horrível. Eu pretendia me entregar. Só que fiquei diante de uma última luta. Os outros vão se enfrentar. Satoru Gojo contra Ryomi Sukuna. O resultado dessa luta ninguém esperava. Gojo morreu e não podemos ficar parados. Só tem um jeito de vencer. Todos contra o mesmo alvo. Após a morte de Gojo, cabe a nós impedir você. E se for pra te vencer, expansão é a melhor aposta. Aceito garantido. Eu conheço terceira instância. Vou te julgar no tribunal. Eu apresento as novas provas. Sobre o massacre de Shibuya, Itadori não teve culpa. Quem fez o massacre então? Quem teve em todas as lutas era Ryomi Sukuna. Chega de enrolação. Eu sei como isso funciona. Então agilize o máximo que pode. O Sukuna é culpado. Ou seja, pena de morte. Com a espada do casco, agora eu estou. Se você quer somente um campo, você será notou. Eu tô surpreso, pois em questão de talento, você é comparado a Satoru Gojo. Eu tô tentando te acertar, volta só um pouco. Energia reversa pra poder curar o popô. Aprenda e faça igual Gojo. Não vou dar outra chance de novo. A sua mão acertei. Eu ganhei pro do primeiro. Devo tentar outra vez. Por cada um dos meus erros. Já que eu não acertarei. Faz o que tem que ser feito. Itadori tá tudo bem. Afinal somos sinceros. No fim lembrei daquela conversa. Quando estávamos sozinhos, você pediu pra eu sobreviver. Não me peça algo impossível. Não consegui olhar nos seus olhos. Por quê? A copiar me destruir. Porém, agora eu sinto que posso. E hoje, tá tudo bem. No tribunal, se será julgado.